E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E mano, hoje eu vou revelar pra vocês a nova cor da caixa de som da Saveiro. Eu sei, né, que eu peguei vocês de surpresa, não falei nada com ninguém. Mano, foi uma correria pra pintar essa caixa aqui. Cê tá doido, velho. Mas no final das contas, até eu me surpreendi porque, mano, ficou muito bonita. A única pessoa que sabe, mano, a cor dessa caixa aqui é eu, meu pai e vocês agora, né? Nem minha mãe, nem minha namorada sabe que eu pintei essa caixa de som. Eles sabem que eu tava pintando, mas não sabe a cor da caixa. Então, tô gravando esse vídeo agora. Daqui a pouco, vou ligar pra minha mãe, vou ligar pra Ana e falar pra elas virem aqui, que eu vou revelar, mano, essa nova cor pra elas. Então, sem mais enrolação, né? Vamos tirar esse pano preto e, velho, essa é a nova cor da caixa de som da Saveiro. Parece que eu tô até meio que abafado, né? Fazendo assim, é porque tá um calor aqui, mano. Deve estar uns 40 graus, sem maldade. Mas é isso daí. Vamos lá. It's been a while since I could hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over Eu acho que essa daqui é a cor mais louca que eu pintei a minha caixa de som, mano. Vocês curtiu? Deixa aí nos comentários que eu tô de olho em tudo. Os dutos eu pintei de rosa, né? O resto da caixa de laranja. Olha isso, mano. Aqui ficou rosa. Aqui tem um adesivo da Deboche que eu acho muito bonito. Invernizei por cima. Aqui laranja, caixa de corneta, toda laranja também. Aqui atrás, ó, tem rosa, aqui laranja com um pouquinho de amarelo. Você tá doido, mano? Ficou muito linda. E ontem chegou mais 2 módulos lá em casa da Stetson, né? Mais 2 DP3000 pra gente levar lá pra Deboche. Vai ser 4 módulos que vai tocar os graves. Tá ali dentro da caixa, vou pegar, vamos abrir junto e vamos ver esses módulos. Só coisa boa, hein, rapaziada? Módulo novo, caixa nova, cor nova. Cê é louco, mano. Caixa nova não, né? Só a cor. É. Cor nova, meu amigo. Vamos abrir aqui. Como é que eu vou abrir isso aqui? Ai, meu Deus. Vai abençoando, igual o Renato. Vamos lá. Estamos aqui no meio do nada, abrindo uma caixa.
aqui uma nota. Stetson. Ó, Digital Bass BB3000. Cê é louco, mano. Vamos abrir aqui. Tem uns adesivinhos. Aí. Nossa. Muito bonita, mano. Então, tá uma aqui. E temos que andar rápido porque daqui a pouco minha mãe e a Ana chegam aqui, mano. E eu tenho que colocar esse pano antes que elas vejam. Vou pegar a outra aqui. Esse vídeo tá meio doido, né? Cor nova, do nada eu tô pegando uns módulos. Mas é assim mesmo, rapaziada. Mas é meio doido. Ó, tem um manual. Mais adesivo. Aí. Nossa. Já imaginou a S10? Eu não tô fazendo esse vídeo aqui pensando em fazer o vídeo mostrando o som da S10. Mano, cê é louco. Vai ficar muito bonito. Deixa eu guardar isso aqui. Porque vai que dá um vento aqui e já era, né, filho? Prontinho. Então, é isso aí, rapaziada. Essa é a nova cor, né, do som da Saveiro. Mano, pensa num trampo que deu pra fazer isso daqui. Meu amigo, deu trabalho, mas no final ficou muito bom. Deixa eu guardar essa caixa ali. Vou pegar vocês, vamos acabar o vídeo, porque tem que começar outro. Minha mãe tá pra chegar. Deixa eu guardar isso aqui ali. Amigo, cê é louco, mano. Tô muito feliz mesmo com o resultado. Espero que vocês tenham curtido mesmo, mano, de coração. Dei o meu máximo aqui pra essa caixa ficar da hora e eu me surpreendi. É isso aí. Deixa muito seu like, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho de notificação pra não tá perdendo nenhum videozão. Acabei de mandar mensagem aqui pra minha mãe e pra Ana. Meu amigo, eu tenho que arrumar isso aqui rapidinho antes que ela chega. Parece que eu tô até sem ar, mano, sei lá. Hoje tá meio estranho. Não sei porque. É porque tá um sol, mano. E sei lá, tá estranho. Então, é isso aí. Deixa o likezão, se inscreve. Deixa seu like. Que amanhã tem mais vídeo. E logo, logo, tamo indo lá pra deboche, né? Velho, eu acho que daqui uns 4 dias, 5 dias vai começar a pintura da caixa da S10 e eu quero filmar tudo pra vocês, mano. Fica ligado aqui no canal que tem muito vídeo da hora. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui! Ai, meu Deus do céu, minha mãe tá chegando. Como é que eu vou fazer? Aí, ó. Agora sim. Pode vir, mãe, que nós tá preparado. Eu tô fazendo isso aqui e já pensando no vídeo da S10, arrancando esse pano. Cê é louco, mano. Isso aqui é um sonho pra mim. Então, é isso aí. Agora sim. Fui!